A Câmara Municipal de Atibaia apresenta a exposição Fome de Formas, de Nestor Lampros, onde o artista demonstra sua visão íntima e insubstituível das relações humanas. A exposição Fome de Formas, que eu estou tendo o prazer de apresentar aqui na Câmara Municipal de Atibaia, tem por objetivo fazer com que as pessoas saibam o que é a minha visão crítica das coisas, das situações políticas, sociais, em várias esferas aqui no que acontece tanto no Brasil como fora do Brasil também, né? E o artista utilizou uma das formas mais difíceis da arte, que é a pintura em nanquim. Mas como será que ela é feita? O nanquim, o trabalho a nanquim, por exemplo, esse trabalho aqui, ele tem a ver um pouco com Portinari, que trabalhou com a forma também e foi discípulo de Picasso, entre aspas. Ele vem da linhagem de Picasso, né? Mas o interessante é que a forma aqui, ele não é feito primeiro a lápis, ele é diretamente colocado a pincel com nanquim sobre o papel. Então o erro não pode existir. E as pessoas se identificaram com as obras, por fazerem relação com o dia a dia. Realmente o Nestor, você sabe que ele é um grande artista, né? Um grande pintor, além de tudo é um grande poeta também. Eu acho que não só eu me identifiquei, como o povo brasileiro deve se identificar bastante com isso. Mas como será que surgiram essas obras? Quem responde é a esposa, que esteve presente e acompanhou todo o processo de criação. Eu vi, né, as obras serem criadas e conforme ele ia fazendo, as obras surgiram intuitivamente. Né? Ele não, por exemplo, ele não propunha um tema, agora eu vou desenvolver o tema da fome ou o tema do egoísmo. Não, os desenhos iam surgindo e depois ele ia aprimorando e ele dizia, nossa, isso aqui lembra o Candy. Aí a gente ia conversando, a gente ia fazendo reflexões, né, sobre cada desenho e o Fome de Formas é isso. Né? E você, tem fome de quê? Se você gosta de arte, fica o convite para conhecer a exposição que fica em cartaz por tempo limitado. Eu convido-os para virem à Câmara Municipal de Atibaia. Essa exposição está aberta ao público de forma gratuita. Fome de Formas, do artista Nestor Lampros, esse que vos fala. E vai até dia 5 de junho. É gratuito. Thank you.